Aqui está já o finalzinho da nossa fogueira. Alimentando ela o tempo inteiro. Uma noite fria. Acendeu era 6 horas. Você chegou às 6 horas, Maurício? Foi? Nós distraímos e não deu certo de filmar. Mas vim registrar aqui para vocês. Tudo de bom. Boa noite. Deus abençoe a todos vocês. Só na expectativa daquela. É bom fogueira, não é, Dona Virgínia? Muito bom, muito bom.